Pelo barulho, ela tá com problema no câmbio, né? Tá mesmo, né? Agora a gente vai ver o que ele fez, né? Que parou de funcionar certo. Esse barulho, ela já tava, até pra centrifugar, ela demorava pra fazer esse barulho aí, demorava pra centrifugar. Eu falei assim, deve ser alguma sujeira. Eu sempre pensei que era por conta dessa hélice aí, dessa sujeira. Pensei que era isso, mas nunca... O barulho tá dizendo que é do câmbio. Agora a gente vai ver o vazamento. Vamos pôr água pra ver, né? Aonde é que tá o vazamento.